aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Power Ranger. E vamos à área 4 com a Kimberly Ranger Rosa. Bora! Área 4! Vamos lá, filha! Chegou tomando! Chegou! Nossa, deu um pontapé no saquito do menino! Vai! Outro! Vem, filho. Bom, a Kimberly, ela luta bem até. Vamos ver o sequencinha dela, vamos ver. É nóis. Ah, lindamente, hein? Artes marciais aqui. Começou essa soquinha. E aí? Isso. Parar, hein? Vai dar voadora na sua mãe. Tomou. Ah, o tiro acerta vocês. Nossa. Ah, sai daí, ó. É nóis. Vamos lá, Kimberly. Cuidado com a... na área aí, lustre. Cai, lustre. Cai daí, bicho que pula. Toma! Aê. Obrigado, viu, maquininha. Cai, lustre. Bora com essa foca. Ué? Peguei ali, eu nem vi. Tem que ver no vídeo. Meu Deus! Ah, chega com esse chute! Caramba! Cheio já, vai, lustre. Ah, o lustre dá algumas coisas, eu acho. Chute no saquinho! Será que vocês têm isso? Vem bonitamente. É, eu sabia que você ia vir pulando. Nubileu, vem. Vamos lá. É nóis. Vai, Kimberly. Você bateu a cabeça no teto. Sai. Lindamente. Toma. Ah, que você mais. Acaba. Quero morfar. Ah, que isso? Você tá brincando agora comigo? Nossa, velho. Ah, miseráveis. Ih. Sai com essa foca daqui. Toma. Oh, é mentira, cara, isso. Nem experimente, Vini. Ah, finalmente. Chegamos aí. O Aladdin dos infernos aí. O Aladdin lobo. Toma, meu... Você tá atacando aí? Temos aqui um arco e flecha, né? Você colocando pra cima o botão Y, ela ataca suas flechas rosas e ataca com ele como se fosse uma espada. Longa distância, muito boa o alcance. Então vamos aí no elevador do mal. Aqui é só ir desviando das coisas, bem tranquilo. Chegar no lobo das aradas. Filho. Pulou.
Bora, Ranger. Ai. Aê. Eu falei que no vídeo passado que essas máquinas não davam pra destruir, mas dá sim. Parede, pulou, chute, vai. Yeah. Yeah. Nossa. Tá escalando, opa. Ah, filhão, aqui não. Yeah. Yeah. Chegamos ao topo. Vamos lá, na tela 3. Uhul. Sério aqui. Olha essa foca, ó. Tirolesa, tirolesa. A viga, irmão, a viga, irmão. Eu avisei. A viga aí, irmão. Vem, vem. E aí? Vou esperar cair, né? Eu não vou. Me matar na viga, né? Por cima aqui é melhor, né? Longa distância. Pega todo mundo. Você ia cuspir. Sei lá o que você gospe. Vamos lá, cuidado com o buraco, né? Sem maiores problemas, e chegou. Chegou esse mini boss. Agora ele fica aí embaixo no bano, ó. Sobe aqui, senão vou ter que dar especial em você. Aê, garoto. Ué, errei aquilo lá como? Ah, que isso. Ai, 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 irmão. Tá de brinques que eu morri ali. Ah, não. Que isso. Não acredito! Perdi uma vida à toa! Ó a viga! Eu aviso, sou. Tô tomei uma vigada na testa! Caramba, cara! Não era pra ter morrido lá! Que troll! Vamos lá, Kimberly. Ah, o arco e flecha dela é fraco. Quase não tira dano nenhum. Mas eu ponho pra baixo, o negócio abaixa do outro lado, cara. Que isso. Vamos com calma agora. Nossa, foi tão rápido matar você agora há pouco. Deus, viu? Bomba não, cara. Vem, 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 vem. Tá, velho, vem logo. Tem que usar especial, cara, né? Bom, galera, teve um comentário aí dizendo que eu sou burro porque eu errei o nome do. No Ranger. Caramba! Desculpa aí. É, eu errei o nome dos animais do Power Ranger. Falei que o Ranger azul era um elefante, mas na verdade é um dinossauro lá, um Triceratops. Sei lá como fala aquele dinossauro lá. E o Ranger preto, que é o do elefante, né? Eu deixei o Skype aberto. Parabéns pra mim. Olha que lindo.
Sai! Agora você não vai fazer isso, não. Então, desculpa aí pelo erro no nome dos animais. Tô nem aí também. Vamos lá. E aí, Aladdin? Isso é muito fácil, então vou usar o poder do Pterodátero Rosa. Lembrando aí, o que lembra o Pterodátero Rosa? Congo Skipper. Você que assistiu meu... Lentamente. Bom, é muito simples. Só você ficar aqui no meio aqui, ó, e atacando. Já era. Já era, Lobo Mal das Arábias. É nóis. É nóis. É nóis. É nóis. Área clear. Perdi uma vida nesse vídeo, cara. Unbelievable. Mas tudo bem. É isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favorite também pra ajudar mais a divulgar esse vídeo. E até a próxima parte de Power Ranger, onde nós iremos com o Zack, o Ranger preto do elefante ou mamute. Seja lá o que você quiser que eu fale agora. Do animal. É isso aí, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau! Tchau! Tchau!